Não, primeiro é aquela nossa conversa. É, primeiro vamos conversar. Alexandrina, hoje você já foi na cachoeira? Já. Obrigada por isso. Já passeou na cidade? Nossa, hoje eu já passei até por demais. Já conheceu um monte de gente interessante? Muito, muito. É hora de trabalhar. Agora é hora de trabalhar, chega de folga. O que nós vamos fazer hoje? Domingão? Domingão, a gente vai fazer uma farofa que a minha filha me ensinou. E depois o Valdomiro vai fazer o feijão. Tá, não, mas você vai fazer? A farofa. A farofa. É, eu vou fazer a farofa, que a Alane me ensinou. E essa farofa tem de diferente, que ela é fria, né? Ela é fria, não, é. Não precisa esquentar nada. Não precisa nada. Esquentar nada, só cozinhar o ovo. Aí, gente, quando acabar o gás em casa, dá pra fazer essa farofa. Dá pra fazer essa farofa. Frita o ovo no micro-ondas. Ah, mas tem que fritar o ovo. Não, é cozido. É cozido. É cozido. Ah, é. Pelo menos o ovo tem que o cozinhar, O ovo tem que né? cozinhar. Tá certo. Cozinha no ferro de passar roupa. É. Pois é. E põe lá. Cozinhar no ferro? Eu não tinha grana, não tinha gás, acabou o gás. Aham. Aí liguei o ferro elétrico, botei na tomada e botei uma panelinha em cima dele. Ah, botou uma panela em cima do ferro? É. Eu já fritei Já vi pipoca assim. Olha que da hora. Eu já fritei o ovo no micro-ondas. Tá, mas micro-ondas, tá certo. É, acabou o gás, porque acabou o gás, eu não tinha gás. E daí eu fritei o ovo no micro-ondas. Legal. Então, a farinha é farinha de mandioca. Farinha de mandioca. Crua ou torrada, tanto pode faz. Pode ser crua ou torrada, qualquer uma. Tá, os ingredientes. Pimentão. Pimentão, cebola, tomate, uva passa e salsinha. E pode pôr uma cebolinha também. Tá. Só isso aí. Só isso aí? Só isso aí. E a gordura é com o quê? Não, não vai gordura. Ah, não vai gordura? Não né? vai gordura nenhuma. Nem um azeitezinho, não, nada assim? Não, vai só um pouco de vinagre. Vinagre? Vinagre, é que é pra ela ficar um pouco azedinha. E sal também, vai, e sal, né? É. E com aquela... A água dos legumes já molha a farofa, ela vai ficar úmida. Ah, assim, a água dos legumes. É, daí já... Você dá uma cozinhada, então. Não, não cozinha os legumes. Mas que legume? Que água? Os legumes não, o pimentão, essas coisas aí. Você fala assim, mas que água que eles têm? Tem, o tomate tem uma águazinha quando a gente cozinha. Ah, o tomate... É, o tomate tem... E o pimentão às vezes solta uma aguinha também. Tá bom. A água da salsinha também solta um pouquinho assim. Então vamos... E ali já dá pra umedecer a farofa. Sim, senhora. Primeira coisa, cozinhar ovo. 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 Ah, o ovo tá aqui, ó. É. Ovo caipira. Ovo de verdade. Ah, é? Vou pegar o da geladeira mais velho, né? Na parte de baixo. Tá vendo? Ovo, ovo, ovo. Achou? Aqui. Isso, é. Quantos ovos? Uns quatro. Uns quatro. Agora você pediu o Adriano que não tinha que assistir, mano. Ah, sim. Privilégio. Quantas pessoas não gostariam de assistir? É. A Alexandrina ao vivo cozinhando. Adriana, pode. Pode cozinhar aí. É o Chico? Ah, então. Será que é aqui o Chico pegar café, né? É, ele disse que tá. Chá? É coisa... não, é a canequinha do chato. Não. Deixa eu pôr cinco. É chazinho de manhã aí. Ah, pôr cinco. Ué, vou cinco. Não, quando vai cozinhar... Deixa eu pôr um pouquinho. Quando vai cozinhar na outra panela, eu ponho vinagre pra não ficar preto. Não, não precisa não. Essa daqui não precisa. Ah, você põe vinagre? Ó. Quando vai cozinhar ovo e não fica preto? A caneca, naquela outra caneca... De não alumínio? Fica, não fica preto. Ah, que legal. Quer que eu acenda pra você, Alexandrina? Porque você não vai conseguir acender. Deixa eu fazer um teste, ver se o ovo tá bom. Teste? É. Quebra ele. Não. Fica sabendo. Ele sobe. Mas por que você acha que ele tá ruim? Ele vai quebrar, amor. Você vai cozinhar. A gente não sabe. Porque você tá desconfiado que ele tá ruim, esse? Eu vou... Deixa eu ver aqui. Eu vou ensinar pro povo, ó. Ah, o teste. É. Tá vendo? Não ele subiu. Não tá subiu, bom. Ele tá bom. Quando ele tá estragado, ele apontei assim, ó, e sobe de ponta. Uhum. Mas esse daqui não. Esse daqui tá bom. Oi, oh, gente, os ovos estão bons. Só pegar mais um pedacinho de pão. Não precisa fazer o teste. Alexandrina, então vamos começar. Vamos começar a cortar os ingredientes. Outros. É. Tudo cru, então só o ovo tudo que cru, cozinha. Só né? o ovo que é cozido, é. Sim, senhora. É. Posso pôr aqui? Pode, não, põe onde você quiser. Agora você tem que achar um lugar pra colocar isso aí, que eu não sei qual é. O do Valdomiro vai na pressão? Não. Também não? Não. Não? O feijão você não vai pôr na pressão, não? Não, é feijão verde. Ah, tá. O feijão não precisa. É. Agora, vou pegar essa canequinha aqui, que depois a gente vai com uma vasilha e mistura os potinhos. Os potinhos pra organizar. É.
Os potinhos. Ele aprendeu a cozinhar com o Arden. Do Brasil, ó. Brasil. Os potinhos do Brasil. Ah, é do Brasil mesmo, né? É. Potinho do Brasil. É da Copa, da última Copa do Mundo. Ah. Então, Alexandre, essa farofa fica mais bonita se as pessoas comprarem pimentão das três cores, né? Das três cores, é. Mas você não achou do... Não, aqui nós estamos no interior e só tinha esse último pimentão murcho e feio. Eu resolvi comprar porque... Não, não, mas não tem problema, tá? No interior. Cortar em pedacinhos pequenos, né? Pedacinho pequeno, é. É. Ô Alexandrina, eu tô pensando, uma salada, uma farofa dessa, combinava um feijão verde aí, não combinava? Combinava. Um andu, assim, combina, cozinhado. Combina, e assim, combina uma linguiçinha, bom. Como já vai fazer. Não, mas dentro dela mesmo, né? Ah, não, não, isso aqui é só isso aqui mesmo. O andu aí dentro, você acha que não? Não, não. É só esse aqui, Chico. Cebola, essas coisas aqui. Assim. A cebola vai crua aí? Vai crua também. Uhum. Cebola crua para beijar melhor. Após o almoço. Não se preocupe com beijo, depois escova o dente. Uhum. Só escovar o dente. Não, não vai deixar de comer por causa da cebola. É ruim mastigar alho. É, tanto um como o outro deixa sabor, né? É, mas o alho é mais forte, né? É. Tá dando pra filmar, Chico? Tá dando pra filmar. Bom, agora nós vamos ter que inventar um jeito de ralar essa cenoura. Não tem ralador. Eu vou picar ela pequenininha, Chico. Que vai dar um efeito de ralado. De ralado, é. Alexandrina, o ovo já tá uns 10 minutos cozinhando. Já? Já tá. Deixa bom, cozinhar né? Mais ou desliga? Eu acho que tá bom desligar. Você já tem 10 minutos. Em 10 minutos cozinha, não cozinha? Cozinha. Então deixa eu tirar. Então, mas deixa ele aí dentro. Não, eu quero tirar pra esfriar. Ah, é? É. Mas até você picar tudo isso aí, não esfriou, não? Não, só falta, ó. A cenoura e o cheiro verde. Então vamos pôr ele aqui pra esfriar. Tá, eu vou deixar você fazer. Porque... Peraí que eu já vou fazer. Eu não tenho quatro mãos. Eu sei. Vamos lá, ó, eu vou pegar. Ai, já tá bom mesmo. Pode jogar água quente aqui? Pode, pode. Deixa eu ver aqui. Aí, ó. Tá vendo? Ah, você vai fazer assim. É. Ah, igual eu fiz com queijo ontem. É. E a cenoura ainda faz mais. Você quer uma faga menor ou não? Essa tá boa. Não, aqui tá bom. Aí, gente, quando não tiver ralador. Quando não tiver ralador, dá pra ralar assim. A cenoura. Boa, mas boa, não boa, é boa. Pra quebrar. As coisas ultimamente estão pulando, hein? Nossa mãe. Elas acham que pode. Não adianta pular que eu pego de volta. Já que como tá quebrada, você faz assim. É, e ela tem que estar durinha, porque se for aquela cenoura que tá meio molenga... Aí não dá. E aquela cenoura mais velha, molenga, não dá não. É, não dá. Tem que estar bem crocante. Viu que pra tudo a gente dá jeito. Só não dá pra morte quando ela chama. Quando ela chama. Agora quando não é pra ir mesmo, a gente dá jeito. Luta, luta, luta até que não morre. Valdomiro tá só ali esperando, né, Valdomiro? Louco pra fazer sua receita. Só esperando a minha vez. É. Espera a sua vez. Dessa vez, Valdomiro. Valdomiro, espera a sua vez. Dessa vez. Agora a sua vez. Agora a sua vez. Dessa vez, Valdomiro. Faz como? Você esmigalha na mão? Como que é? Não, corta de quadrinho. Quadrinho? É, de quadrinho. Vamos ver como que é ovo cortado de cortado quadrinho. Cortado de quadrinho.
Vamos ver. Tem uns ovos que é tão agarrado na casca, né? É. Mas eu ponho assim debaixo da torneira, ó. Tá vendo? Ó, debaixo da torneira ele faz certinho, ó. É. Teve um amigo meu que me ensinou, assim, pra descascar ovo rápido em restaurante. Eles quebram de um lado e assopra. Ah, é? Aí incha e aí ele solta da casca. Como assim? Deixa eu fazer que nenhum fazer esse agora. Quer fazer? Eu vou fazer. Pega um que tá inteiro, não pode estar rachado. Pega um que tá inteiro, tem? Tem algum inteiro? Tem. Então, pra você aqui. Quebra na pontinha de cima. Uhum. Quebra ele. Ele. Bate. Isso. Aí tira esse pedacinho. Uhum. Aí faz um buraco. Aí agora você assopra com força aí pra soltar. Não! Tem que pôr a boca na casca, filho. Ai, que horror. Não, não vai dar certo. Pô, não, é na casca que você vai pôr assim? A boca. Assim? É, põe a boca. É. Força. A cara dela, bicho. Não saiu? Não inchou? Tá saindo. Inchou. É, então. Agora ele sai fácil. Agora tu lava. É, lava porque... Senão eu vou falar assim que a gente é pouco. Nossa, menino. Não é sai mais fácil? Mesmo? Ele vai... Não, a gente tá soprando e ele tá estourando. Ele tá estourando. As casquinhas. Menino. Esse palpite foi bom, hein, Alessandrinha? Nossa. Mas mesmo assim ele ainda ficou um pedaço ali, né? Não, ele ficou assim meio grudado, mas saiu. Gostou do truque? Nossa, que coisa. Mas a gente não pode fazer nas casas dos outros assim, né? Na casa dos outros não, a gente faz na nossa casa. Não, mas esse amigo meu, ele trabalhava em restaurante. E ele fazia, mas ninguém via, né? Ninguém via, lógico. Pois é. Ah, porque se visse... É. E a... Porque os olhos não... Nossa, né? Ninguém ia querer... O estômago nem se dá nem conta. Nem se dá conta, porque... Ninguém ia querer comer. Ai, meu Deus do céu. Agora os quadradinhos dela. Agora os quadradinhos. Esses são os quadradinhos? Esses são os quadradinhos, aí, ó. Espera a sua vez. Não, mas ele ajudou você. Ele botou mais perto pra você não ter que ficar atravessando lá, a zona perigosa. Ali. Espera a sua vez. Opa, tem ladrão. Nossa, olha o rato, gente, mata ele. Rato? Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Isso é uma ratazana. Não, um rato gordinho que apareceu aqui pra comer o ovo. Bem criado, né? Nossa. Bem criado, meu. Bem criado. Servado esse. Esse daí tá... Esse aí, se faltar a carne, a gente já sabe onde tem. É o verdadeiro nanico. Nanico. Agora é só misturar, Alessandrinha. Agora é só misturar. E tá pronta? E tá pronta, Carol. Olha. Mas, menino, vocês façam sua casa, vai ficar lindo. Se ficar gostoso, pelo menos lindo fica, né? Não, mas fica gostoso, eu gosto. E agora, sal? Um pouco de sal aqui. Mas sal, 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 né? Sal, sal. Sal, sal tem aqui em algum lugar, aqui, ó. Esse aqui, ó, Alessandrinha. Em cima. Esse aí é sal comum. Quer pôr uma pimenta dele de moço? Eu acho que é melhor não, né? A não ser que você queira. Não, vamos pôr. Você bota o sal primeiro, Alessandrinha? É, eu vou pôr o sal primeiro porque eu vou pôr um pouco de vinagre aqui. No sal? É. É, aqui o sal. Uhum. Tá vendo? Ela tá economizando no sal. É. Porque ela quer manter a aparência de jovem. De jovem. O vinagre. Vinagre. Esse vinagre é de maçã, viu, gente? É. Mas dá pra fazer com qualquer um, acho. Dá. Uma colher inteira enorme de vinagre. Um montão. Ó. Ela fica azedinha, farofa. Quem não gosta de vinagre, será que dá pra usar limão? Pode ser. Limão, né? É, pode ser. Ok. Agora eu vou pôr... Agora não tem ordem, né? Não. Eu vou pondo aqui as ordens, ó. Que é isso aí? Cebola. Então deixa eu ver desse lado aqui. Primeira cebola. A cenoura, tomate, pimentão vermelho, nossa, que da hora, pimentão verde, tá filmando, Chico? Opa!
cebolinha e salsinha. Junto. Junto. Nossa, agora ela tá aprendendo a explicar o que que tem, né? Ei, Alexandre, tá mudando, hein? O ovo. Olha, gente. O ovo em quadradinhos. 5 ovos em quadradinho. E uva passa. 250 gramas de uva passa. 250 gramas de uva passa. Preta, mas pode ser de outra cor, né? Se a pessoa gostar. É. Mas ficou bonita essa dessa Nossa, cor, ó. Nossa, olha. Tu não vai mexer, não? Vou. Não, mas me dê a farinha. Cadê a primeira farinha? E já ponho tudo aqui e já mexo. A farinha tá ali, ó, em cima da mesa. Do lado esquerdo. Farinha. É farinha de mandioca, né? É. Pra não ser farinha de milho. Não, não, de milho. Uma vez eu fui comprar farinha, eu queria uma farofa, quando eu não olhei no papel, quando eu fui ver era farinha de rolo. Ah, acontece também, né? É. Vai, deixa quanto de farinha você vai botar? Eu vou medir aqui pra ver. Olha, hoje tá tudo na medida. Ah, mas a farinha a pessoa coloca quanto ela quiser, né? É, é. Olha aqui. Cara de farofa de Natal, que tem uva passa, né? É, mas olha, mas ficou linda, não ficou? Ficou. Nossa, chega, Robinho. Quer experimentar mais? Não, um pouquinho. Tá bom agora? Tá. Provou, Romero? Cheia de vitamina, uma delícia. Quer experimentar? Não, eu vou comer, vocês vão botar a câmera em mim agora. Vocês não vão almoçar agora não, né? Não, não, porque então, tem assim, as outras coisas. Tem as outras coisas, é. Tem as coisas, mas o prato principal, esse aí é o aperitivo. Então, você filma aí ou vou dormir? Claro. Você põe aqui? Põe uma colher dessa aí pra mim, tá bom. Uma colher aqui? É, tá bom. Já é muito. Já é muito. Aí eu vou experimentar. Então eu vou pôr aqui. Então cara. Vamos ficar nós dois aqui. Vai lá, mas tem que virar pra câmera, né? E põe a linguiça isso aqui. Bom, agora nós vamos experimentar a farofa que a Lani me ensinou. Lani, ó, fiz a sua farofa que você me ensinou. Que você fez no aniversário da Ivana, ó. Ó, gente, ficou muito interessante, por quê? Cada hora que você dá uma mastigada, tem um sabor. Uhum. Uma hora você mastiga a uva passa, outra hora você mastiga a cebola, outra hora você mastiga o pimentão, outra hora o gosto da salsinha. Laine, muito bem. Manda mais receita pra sua mãe. É a segunda, né, que a gente já faz dela. Uhum. Aprovada. Eu ouvi dizer que você não é cozinheira, mas acho que você tem bom gosto, viu? Alexandrina. Ela não sabia nem que tá morro. 10 pra você e 10 pra Lânia. Oh, 20? É, obrigado. 20, vamos dividir, né? Deu 20. Uhum. É mesmo, né? Ó, eu vou ter que almoçar. Tá muito bom. Uhum. Não dá pra parar não, Chico? 10! Não, 20. Parar não. Fica parado no lugar e comendo, né? Eu fico parado e comendo. Muito bom. Posso fazer uma coisa? Vou jogar um pouquinho de azeite aqui. Não, porque ele vai ficar grudada. Não fala com a boca assim. Não, mas como eu sou teimoso, ela fala, não, eu vou fazer. Põe. Faz o teste, ó, com a problema. Mas eu acho que vai ficar grudado. Põe na tua. É lógico que é na minha. Quando ela fala não, aí é que eu quero fazer. Eu quero ver como que vai ficar. Põe na tua aí, tá vendo? Olha o que acontece. Ah, Não, não ficou grudada nada. Tem certeza? Acho que não. Me deixa eu pôr um pouco aqui na minha pra ver o gosto. Pô. Tô com inveja. Não, eu só vou. Ixi, Maria. Ficou boa também. Deu gosto diferente, Chico? Deu. Dos dois jeitos é bom. Aham. Uhum. Não é? Ela... Deu! Foi bom. Eu acho que a Lani falou do azeite e esqueceu, não foi não? Não lembro. Não lembro, ela não lembra. Quer pôr um pouco lá? Não.
Põe no prato na hora de a gente comer. Uhum. Ó, com azeite ficou 10. Ficou mais um. Ficou bom. Ficou bem, ela comeu tudo. Quer dizer que tava bom. Uhum. Ficou bom mesmo. Vamos para os abraços, Luiz Mulher? Vamos. Não, lá fora. Aqui não. Olha lá. Aí precisa pegar a cadeira. Pegou as cadeiras do outro lado. Pera aí. Então, é isso que eu tinha feito. Vamos lá. Bom, pessoal. Depois de um domingo com uma manhã de passeios de diversões, que a gente cachoeiras bastante, e passeios cachoeira. Na cidade. Nossa. A Alexandrina fez uma farofa deliciosa que eu achei uma comida muito fácil de fazer e gostosa, né? Yeah, pra fazer domingo. E rápida. E não é rápida caro. De fazer. É, caro não sei se é, né? Porque... Não, só o pimentão que é mais caro, né? Não, acho que até barato, é. Tá barato, é. Só é plantar. Gente, faça na sua casa, vocês vão adorar. Faça na sua casa, vocês vão adorar, gente. Então, agora vamos... A Alexandrina já esgotou a cota de abraços dela, então eu vou dar agora eu sei, porque os meus abraços. Uns eu esqueci... Depois eu... Um monte ela esqueceu e os outros ela esqueceu o papel. Esqueci o papel. Foi. Mas ainda bem que eu tenho um monte aqui. Pois pra é. Dar pra... É, vamos lá. Bom, Tânia de Petrópolis, no Rio de Janeiro. Um abraço. Um abraço, Tânia. Cleide Melo e Lilian Miki de Presidente Prudente. Um abraço. Um abraço. Miriam Braga de Volta Redonda. Um abraço, Miriam. Maria Lucinda de São Paulo, capital. Um abraço, Maria Lucinda. Vânia Brito de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Abraço. Marcelo e Bruna de Lagarto, Sergipe. Um abraço. Abraço. Edemir de Rio Grande da Serra. Um abraço. Abraço, Edemir. Simone, Júlia e Mariana de Criciúma, Santa Catarina. Um abraço. Abraço. Cristiane, Isadora, João Vitor e Pedro de Caxias do Sul. Um abraço. Abraço. Iris Mar de Goiânia, Goiás. Abraço. Um abraço. Maurício Vedolin de Curitiba. Um abraço. Abraço. Cris do Sapopema, São Paulo. Abraço. Um abraço. Conceição de Primavera do Leste do Mato Grosso. Um abraço. Abraço. E Felipe de Belo Horizonte. Um abraço. Gente, eu vou repetir aquela mensagem que eu sempre repito. Muito obrigado pela audiência de vocês, pela obrigado. Força que vocês dão pra gente. Muito obrigado, Alexandrina. Obrigado. Muito obrigado, Valdomiro. Muito obrigado, Adriana, que não tá aqui. Vocês são uma super força que ajuda a gente a continuar fazendo... Opa, vamos incluir o Valdomiro nessa história. Que ajuda a gente a continuar o canal e fazendo essas receitas que vocês tanto gostam. Obrigado e desculpa por eu não poder atender vocês, porque é muita mensagem, cada dia está sendo mais. E agora, finalmente, vamos falar da casa da Alexandrina. Quem quiser contribuir, vai estar as informações no fim do vídeo. Ela ainda não perdeu a esperança. Não, não vou perder. Mas agora, além da casa, ela quer vir morar na roça, né? Então... eu quero vir morar aqui. Então pode ser que as coisas invertam, assim. Aí ela vai, de repente, vai vir morar aqui na roça. Aí vai alugar uma casa na roça. Aluga uma casa na roça. É uma ideia que a gente teve hoje, né? Que a gente teve hoje. Porque aqui é maravilhoso, aqui é tranquilo. Ela curtiu a roça. E o Valdomiro já faz tempo que tá querendo vir pra roça, O Valdomiro tá querendo vir pra roça. Eu gosto da roça. Dá um serviço pro Valdomiro. Vai sobrar pra você também, viu, Pia? Eu trabalhar na roça? É lógico. Quem vai cuidar das flores, da hortinha também? Você vai cuidar, duvido. Lá na sua casa você cuida, né? Lá eu cuido, eu faço muita horta. Eu adoro fazer horta. Adoro flores. Alexandrina e Valdomiro, bem-vindos ao Melhor da Vida, que é na roça. Obrigado! Se Deus quiser, Deus vai ajudar que a gente vai Deus vir. Vai abençoar que a gente vai voltar para a roça. Nossa, Alexandrina até já fez um pedido para Nossa Senhora Aparecida. Já pediu para Nossa Senhora Aparecida. Eu imagino hoje que ela tenha incluído alguma coisa disso aí, né? Se Deus quiser, ela vai me atender. Legal. Vai em Jesus, a mim e a todos que estão pedindo. Um abraço para Ivana, que Deus dê saúde para Ivana. Um abraço para Ivana e para o Betinho. E todas as minhas outras filhas. Se quiser vir para a roça morar comigo, o quê? Trabalhar, vai para trabalhar. Alexandre, vem você primeiro, vê como que é. Já vem todo mundo assim, já é? Agora eu vou agradecer o Chico. Chico, obrigado. Chico e Adriana, obrigado por vocês dar esse passeio maravilhoso para gente.
Eu e o Valdomiro, que a gente adorou. Obrigado, Chico. Que Deus abençoe a vocês dois, que vocês são maravilhosos. Amém. Obrigado, gente. Uau. Agora você pode falar aquela coisa que é repetida. Vou apertar o botão. É, aquilo que você repete sempre. Bota a fita cassete vai lá. Vai lá. Ô, gente. Vai falando. Como é que é o nome dela? Não. Um abraço para Ana Padovanini. Eu sabia. Ana, um abraço. E a toda a sua família, Ana. Um abraço para a dona Nadir e a Lívia, a família da Lívia. Um abraço pro Guilherme, que sumiu, nunca mais ligou pra gente. Ô, Guilherme, lembra? Esqueceu de nós? É, esqueceu, Guilherme. É que o Chico Abelha ficou bravo com ele. Ah, ele é? Fugiu, é. É, ah, Chico, é. Você ficou bravo com... Daqui a pouco passa, ele esquece. É. É. Criança esquece logo. É isso aí, gente. Até a próxima. Até a próxima. Entra a musiquinha. Todos. E a musiquinha eu vou cantar agora. Ah, você vai cantar? Eu vou cantar, gente. Aí temos uma cantora aqui do lado nosso. Por essa eu não esperava. É, eu vou cantar. Vai lá. Que prazer pode ter uma moça que se casa com um homem vaqueiro. Passa dias e meses e ando sustentado no leite escoteiro. Minha mãe me mandou pra escola. Pra escola eu não quero ir. Quero ser um vaqueiro de gado do sertão do meu Piauí. Minha mãe me mandou para as matas. As férias fizeram eu chorar. Passa dias e meses e ando sustentado no leite escoteiro. Essa música vai para todos os vaqueiros da Bahia, de Salgadália, que lá tem muitos vaqueiros. E que um abraço para aquele pessoal da Calvagada que estava hoje aqui, assistindo, que a gente assistiu, viu eles passando ali, para todos. Vamos colocar fogo na fogueira de lenha? Vamos lá. Eu pensei que tinha uma vaca derramando ali.